Eu adorei a massagem que você me fez. Eu não preciso de mais nada. Eu só quero ficar aqui com você, dormir abraçada, mesmo sendo cedo pra dormir. Hoje foi tão maravilhoso. É. Foi maravilhoso. E de novo eu senti reacender o nosso amor. Boa noite. Vai dormir, vai. Renata. Você é tão diabolicamente bonita. Eu preciso de você. Você tem que ser minha, Renata. E eu sei que será. O Jerônimo está te escondendo coisas. Não te fala sobre o irmão. Te ama e te odeia. Ali tem alguma coisa. E quero estar a seu lado quando você descobrir. Você que deveria estar aqui, ao meu lado. Não foi nada, foi só um mal entendido, Jerônimo. Não é a primeira vez que eu te chamo a atenção por causa disso. Mas eu juro que vai ser a última. Mas, patrão, eu... Mais coisa nenhuma! E se voltar a falar assim com a minha mulher, eu vou tomar uma decisão que eu não gostaria de tomar e você vai sair muito prejudicada. Eu consegui ouvir que não vai ao casamento do Matias com a Roberta porque eu não fui convidado. Uhum. Ela é sua irmã. É. Mas minha irmã também não gosta de mim, né? Agora, esses dias você me valorizou muito na frente deles e eu quero fazer exatamente o mesmo com você. Se não convidam meu marido, é como se não me convidassem. Ah, Renata, Renata... Será que você pode me dar um abraço? Eu preciso sentir que se importa comigo. Hoje quero sonhar com você, Jerônimo. Hoje quero sonhar que você me ama e lembrar dos momentos que sinto você tão perto de mim. Eu preciso de você. Hoje quero pensar que entre nós só existe amor.